Também tinha mandado do sueno de ok, o que é foda, mas veja do Roy Mustang TBM. Do Roy Mustang? Pessoal mandando aí, lembrando, tem aqui o QR Code na tela. Coisa linda. Só mandar que temos reactzinhos. E essa aqui é a próxima. Roy Mustang, do Rodrigozinho também. Vamos ver qual é que é. Falaram que as músicas do Zin geralmente são na pegada da que a gente ouviu no anterior. Bora nessa. Não é milagre, é ciência. Quem diria que iriam silenciar a voz de um povo, mas por quê? Eu achei que tinha de obedecer. Se fomos enviados armas biológicas com tanto poder, a mestriz contra Ishiva, um genocídio. Vi de perto um ritual de extermínio. Enterramos crianças, corpos na trincheira, junto de cultura, deuses e riquezas. Da guerra de perto, o que posso fazer? Que missa das chamas, um estalo matei. Não posso fugir. Eu já tava assim. No Donati de 20 tinha mandando do Crocodile e do Esueno de Okeyu, Aina de 10 o Roi. Fechou. Aí tem do Sengoku, vou deixar aqui separado. Eu vim, assim, no fundo do coração, eu vim um pouco, na hora que tinha um rap do Roy Mustang, eu falei, pô... Porque assim, o Mustang é um personagem meio complexo. E a música já vem entregando, já vem, né, sanando os meus medos aqui. Deixando bem claro as coisas na mesa. Vou até voltar aqui. Tanto poder, a mestriz contra Ishiva, um genocídio. Vi de perto um ritual de extermínio. Enterramos crianças, corpos na trincheira, junto de cultura, deuses e riquezas. Da guerra de perto, o que posso fazer? Que missa das chamas, no estalo matei. Não posso fugir com esse sangue nas mãos. Eu vou encarar a morte de frente, se não ser engolido ou perderei a razão. Aceito ser herói pra não ser eu no caixão. Sei que não mereço perdão, mas juro. Tá, eu ia ver direto, mas essa frase é forte, tá? Aceitei ser herói pra não ser eu no caixão, cara. Forte! Forte! Com esse sangue nas mãos, eu vou encarar a morte de frente. Se não ser engolido ou perderei a razão. Aceitei ser herói pra não ser eu no caixão. Sei que não mereço perdão, mas juro mudei minhas ambições. Pra que essas vidas não sejam em vão, vou lutar e salvar todas essas nações. Almas que levo comigo, aprendi com meus erros no mínimo. Um cão do exército é isso. A justiça é um longo caminho. Nem que seja a última vez. Amanhã há de ser outro dia. Luto por todos vocês. Almejo o topo pra que eu seja o seu guia. Nem que seja a última vez. Decidi receber ordens de pecado. Luto por todos vocês. Acabou com todos os meus. Nem que seja a última vez. Eu acho que essa frase aqui, ela resume bem aquilo que a gente estava conversando do vídeo anterior, de quando a música ela consegue conversar com o público que conhece e com o público que não conhece, que só tá ouvindo a música. Tipo, cansei de receber ordens de pecados. Pra quem conhece Full Metal, tem um sentido extra. Pra quem não conhece, também tem um significado. Tá ligado? Aqui tá referindo aos pecados capitais, caralho, a 4, e ao mesmo tempo, né, receber ordens de pecados, que dentro do nosso contexto do cotidiano da vida pode ter inúmeras leituras. Foda, foda, foda. Acabo com tudo no estalo. Pode ser só um estalo. Luto por todos vocês. Nem que seja a última vez. Luto por todos vocês. Nem que seja a última vez. Cumprindo ordens, desordenando a vida alheia. Fogo que morre sob a pilha de algumas centenas. Mal revidar, eu não queria que fosse um massacre. Tarde demais, patente, cresce o alquimista late. Antes eu era somente cientista, Sr. Hawking me ajudou nessa minha trilha. Este que essa mudancinha. De pesquisa pra criar a mais poderosa alquimia. Mexia com fogo, era no sigilo, até mesmo de mim mantinha escondido. Levou pro caixão todo o conhecimento. Isso que eu pensava, mas do mesmo jeito. Contei pra sua filha dos meus sentimentos. Dando teu poder pra salvar quem tem menos. Ela confiou, me entregou lealdade. Pesquisa de ser. Peraí. Juro que vai ser o último, mas já que curte o Mob, o Zin fez uma MT legal do personagem. Fechou, a gente tem do Mob Sengoku, né? Do que você tinha mandado. Fechou, meu querido.
campo é gravado em sua carne. Essas suas costas são minhas. Mistura de poesia e alquimia. Daquele dia surgiu. Confiou, me entregou lealdade. Pesquisa de sempre é gravado em sua carne. Essas suas costas são minhas. Mistura de poesia e alquimia. Daquele dia surgia chamas que ninguém mais apagaria. Passe no teste sendo melhor. Vira alquimista federal major. Alcunha alquimista das chamas. Criado do fogo, querido das damas. Iludido, servindo ordens do governo. Fui pra estivar pra servir de modelo. Sendo um assassino, vira que odeio. Risa, perdão, nos tornamos guerreiros. Ela no chão me dizia: queime minhas costas, apague pesquisa. Mesmo relutante eu daria um fim ao fardo que ela carrega em vida. Mas não desistimos, tenente corona eu virei. Subordinados leais eu conquistei. Risa, minhas costas são suas, as protejo, atire-me se eu me perder. Nossa, deu! Oh! Caralho! Que isso, irmão? Enjoado, tá? Se aposentaram, muitos eram alquimistas do estado. Pro governo não ficar fraco, eu fui carregado de achar alquimistas novatos. Fui pro sudeste de mestres, encontrei um prodígio tão infeliz. Mas determinado que me inspirou, almejar o alto e jamais desistir. Não morro sob minha jurisdição, confiei nessas crianças, irmãos. O governo agradece, Fumeto nasceu. Você já viu no inferno, assim como eu. Recuperem seus corpos, o resto é comigo. Sob minhas ordens daremos início. Já que tamo na pegada rap de anime, aqui vai trio supernova do Daru e Fiat Enigma e Bazara. Enigma, Daru e Bazara. Tá, botando aqui na fila. Criar um futuro melhor, mas a pedra filosofal foi o gatilho. Segredos e corrupção, indo contra a legislação. Debaixo da instituição, experiências e transmutação. Não podia nem mais confiar em ninguém mais acima de mim. Meus amigos que posso contar, são os que matariam por mim. Mas eu te detesto falar, você irrita porém mesmo assim. Disse de baixo irei te ajudar, eu acreditei nisso até o fim. Então por que diabos você se foi? Deixa sua mulher e filha pra trás. Duas promoções, agora que cê tá acima, como cê irá me ajudar? Em dias de chuva não posso lutar, com sua partida sempre choverá. Nem essas crianças eu pude encarar. Meu amigo de guerra, eu vou te vingar. Preciso saber que você é o assassino. Sempre um passo à frente, me deixam as pistas. Que veio o exército, eu não tô sozinho. Quem foi inimigo conhecerá esses quimeras humanos artificiais. Imortalidade, falsas pedras e mais. Tudo que escondem hoje eu mostrarei. Perdão, pecados, hoje eu pecarei. Bem-vindos ao meu tabuleiro. Não toque nas minhas pés, para meus parceiros. Tá. Essa parte aqui foi pedrada, viu? Foi pedrada. Eu queria já comentar que eu tô gostando mais do Mustang ouvindo a música do que eu gostei assistindo o anime, cara. De falsas pedras e mais, tudo que escondem hoje eu mostrarei. Perdão, pecados, hoje eu pecarei. Bem-vindos ao meu tabuleiro. Não toque nas minhas pés, pra meus parceiros. Pra vocês é um buluso, um conselho. Seus corpos estão na grelha, eu sou churrasqueiro. Falsos humanos, tem um verdadeiro. Luxura que é fogo, eu trouxe o isqueiro. Vida que eu trago, explode meu peito. Lâminas mais fortes é que as derrita. Quase queimado, valido meu chá. Pelo meu subordinados eu boto a cara. Podem meus sonhos, serei pesadelo. Pra pulo, banquete, zerata vermelho. Vida das chamas, meus tanques sem freio. Cada um relacionado ao pecado que ele é, foda. Onde vocês matam mais rios, investe feitiço, eu lavo eu mesmo. Fogo, não importa quem você mentir. Você veste a humanidade, meu pecado é maior que seus filhos. Fogo, não importa quem você mentir. Quase fui tomado por vingança, mas fui salvo pela minha rainha.
mesmo que eu perca a minha visão. Olha tanto de mudança de beat no meio da música, cara. Seja os meus olhos bem aqui, vem aqui. Rodeado por escuridão. Não de beat, mas de clima. Luto pra ser luz até o fim. Luto por quem lutou junto a mim. Luto pra ser chama até o fim. Isso aqui, eu tava pensando hoje, na verdade. Que música eu tava ouvindo? Puta, por alguma razão eu tava pensando, sei lá, minha cabeça tava em algum momento que eu já pensei em escrever algum rap de anime. E aí eu tava pensando sobre rap no geral, eu tava ouvindo algum rap, provavelmente, não lembro qual que era. Sobre o uso de palavras que são sonoramente a mesma palavra, mas em contexto diferente. Tipo, esses três lutos aqui. De luto por quem luta junto de mim, luto pra ser chama até o fim. Tipo, sonoramente a mesma coisa. E são três empregos em três significados diferentes nesse momento aqui. Luto pra ser chama até o fim. Luto pra ser chama até o fim. Sua luta vai ser luz pra quem tá aqui. Luto pra ser luz até o fim. Lutamos pra ser luz simples assim. Lutamos pra ser luz até o fim. Além da repetição, né? De Lulu o tempo inteiro aqui nesse caso. Que tem um termo pra isso dentro da estrutura do rap. Lutamos pra ser luz até o fim. Lutamos pra ser luz até o fim. Impressionante. Impressionante. Aliteração. Isso, eu acho que é aliteração. E esse vídeo aqui é um corte que rolou de uma live na plataforma Roxinha. Se você quiser assistir integralmente as lives que a gente faz sobre esses assuntos, sobre muitas outras maluquices, não deixe de conferir. O link é esse e está na descrição também. Então não deixa de passar lá. Nos vemos no futuro.